Oi, gente, tudo bem, meus amores? Tô de volta e no vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês, ensinar como você faz o corte bordado sozinha em casa e utilizando a tesoura, tá? Porque dá pra fazer o corte bordado com aquela maquininha, só que, gente, se você não souber usar a maquininha, nem compensa, porque senão você vai fazer buracos no seu cabelo. Inclusive, aqui no YouTube tem o tutorial da Carol Kiyoko, que eu gosto muito de assistir os vídeos dela, onde ela falou, fez o passo a passo e falou, mostrou que ficou com alguns buracos, porque a maquininha não é brincadeira. Se você não souber usar, é melhor não adquirir. Então, hoje eu vou ensinar vocês a fazerem ele com segurança, utilizando apenas a tesoura, tá bom? Esse corte, pra que que serve? Ele serve pra retirar as pontas duplas do cabelo, ou quando o cabelo tá quebrando demais, ele vai retirar aquelas pontas que já iriam quebrar, tá? Então, é só pra devolver a saúde do cabelo. Não, ele não diminui o tamanho do seu cabelo, então vai continuar do mesmo tamanho, só vai dar mais saúde pro seu fio e muito mais maciez. E quando você passa a mão no cabelo assim, que ele fica quebrando as pontas ou travando o dedo, é porque você tá precisando fazer o corte bordado, tá? Pra quem tem o cabelo repicado ou com camadas, é muito bom fazer o corte bordado, porque o cabelo não cresce igual, ele cresce desigual. E como ele vai crescendo, as pontas vão ficando ali sem ter como cortar. Então, só com o corte bordado que você vai chegar até essas pontas. Ou, se você for refazer o mesmo corte de camadas ou repicado, que você vai conseguir chegar nessas pontas, tá? Então, se você quiser conferir o passo a passo, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, meninas, antes de eu começar a te ensinar aqui esse passo a passo, eu quero te convidar a você se inscrever no canal, caso você ainda não seja inscrita. É muito simples, é só clicar aqui embaixo no botãozinho vermelho que está escrito inscrever-se e já clica no sininho do lado, porque daí o YouTube vai te notificar sempre que rolar vídeo novo por aqui, beleza? Bom, então vamos lá. O corte bordado, gente, dá pra fazer também com vela, mas a mesma coisa que com a máquina, você tem que saber fazer, porque senão você vai queimar o cabelo e vai dar problema aí. Então vamos lá, como começar? Primeiro, você vai desembaraçar o seu cabelo. Se o seu cabelo é cacheado, pra fazer esse passo a passo, ele tem que estar liso, tá? Então faz uma chapinha, uma escovinha, o processo que você achar melhor, mas tem que deixar o cabelo 100% liso para poder conseguir fazer esse passo a passo. Você precisa de uma tesoura de cortar cabelo, não serve tesoura de papel, tá? Você desembaraça, divide ele assim, ó, aqui atrás no meio e joga para os dois lados. O passo a passo é bem prático. Aqui eu vou dividir o cabelo em dois, vou pentear e aí você vai fazer um rolinho, ó. Você vai fazer assim. Pelo menos a cada 4 ou 5 meses tem que fazer esse processo, tá? É importante fazer ele. Você vai fazer esse rolinho até a ponta do cabelo, tá? E se o cabelo sair do lugar, você solta o cabelo e faz o rolinho de novo. Vocês estão vendo que o meu tá certinho, né? Então, vou aproximar pra vocês verem aqui, ó. Estão vendo que tem vários fiozinhos por fora? Muito desses fiozinhos são cabelos novos, então é importante tirar as pontinhas porque o cabelo cresce mais rápido, mais forte, mais unido, ó. Aí o que que você vai fazer? Você vai vir aqui e cortar essas pontas pra ele aproximar mais do cabelo, do rolinho, tá? Fazendo isso, gente, você vai estar retirando as pontas duplas do seu cabelo. Ó, então eu vou fazendo isso aqui. É até rápido, o cabelo fica tão macio quando você faz isso. Tá vendo? Tá vendo os fiozinhos? Você vai tirando essas pontinhas aí. E o passo a passo é basicamente esse, tá? Ó. Tá vendo? Então, você vai fazendo o rolinho e vai tirando essas pontinhas que estão passando aí. Não precisa cortar até chegar no rolinho, não. Mas o que precisa é você tirar as pontinhas de todos esses cabelos, de todos esses fiozinhos aí. Que eu tô praticamente acabando já aqui, ó. Ó. Essas pontinhas, muitas delas, gente, já iriam... da ponta dupla, viu? Por isso que é importante também.
Tá vendo como eu tirei bastante? Deixa eu ver aqui perto, ó. Aqui eu vou fazer assim pra mim poder chegar mais perto. Ó. Então é só isso que você vai fazer. Agora você pega o outro rolinho, faz a mesma coisa. Você vai rolar o cabelo, enrolar, pra tirar as pontinhas do fio. Ó, até aqui eu tenho esse cabelo aqui, que é do franjão. Então, até aqui eu não vou cortar, tá? Só daí pra baixo. Se você tiver franjão, você não corta na parte do franjão. Porque o franjão, você tira as pontas dele na frente, né? Ó, você vai enrolando. Essa parte aqui é do franjão. Ela fica assim mesmo, porque o franjão é menor. Então, não se importe com ela. Aí, gente, você vai tirando um pouco das pontinhas do cabelo que passar disso aí, ó. Ó, você vai tirando as pontinhas pro cabelo ficar mais saudável, não dá ponta dupla, tá? Ó, até aqui é o franjão, ó. E é incrível, se você observar no cabelo que você cortou, as pontinhas são muito fininhas. Então, essas pontinhas, com certeza, elas já iam abrir ponta dupla, tá? Aqui, ó, daqui pra baixo, é onde eu tenho que pegar. Então, eu seguro o rolo mais pra cima e vou tirar um pouco dessas pontinhas aqui. Como eu falei, não precisa aproximar do cabelo enrolado, tá? É só tirar as pontinhas que você vê. As pontinhas do cabelo que tá passando. O cabelo, todo o cabelo, já cortei as pontas, já tem vídeo aí, inclusive foi recente. Depois, tem 4 semanas que eu cortei. Depois disso, eu já cortei de novo. Cortei ontem, mas eu nem mostrei. Gente, quando você solta, que você passa a mão, parece que você fez uma hidratação, porque o cabelo fica tão macio, porque você removeu só as pontas danificadas do cabelo, entende? Ó, passando a mão nesse aqui fica super diferente ao toque, parece que fica com toque de seda o cabelo, sabe? Então agora você faz a mesma coisa do outro lado. Eu já desembaracei o cabelo, então o que eu vou fazer? Vou dividir ele aqui e vou fazer o rolinho. Cadê essa? Ó, fiz o rolinho. Então agora você vem com a tesoura. Ó, então agora você vem com a tesoura e vai tirando só um pouco das pontinhas. O importante é tirar as pontas do cabelo, tá, gente? Então é isso aqui também já tá bom. E pronto, gente. Esse é o processo. É um processo até simples. Então, tira as chances de dar ponta dupla no cabelo. Elimina por completo a ponta dupla. Ficou cheio de pontinha aqui, mas você nem percebe diferença no tamanho do cabelo, tá, gente? E esse corte é muito interessante fazer. Todos os tipos de corte de cabelo, né? Principalmente os cabelos que são repicados ou com ondas, porque como eu já falei, eles têm camadas acima e se você fizer aquele corte de tirar as pontas assim, você não vai conseguir tirar as pontas dele. Então é isso, esse é o passo a passo. Espero que vocês tenham gostado. O cabelo fica super macio. Então, se você tá com cabelo áspero, também é bom fazer esse passo a passo, tá? Porque ele vai devolver mais a saúde pro cabelo. Não esquece de deixar o like no vídeo, tá? Me conta aqui se você já faz esse corte. Eu já ensinei ele aqui, mas tem muito, muito tempo. Tem uns 4 anos que eu mostrei ele aqui. Então se inscreve no canal se não for inscrito. Um beijo grande, tchau, tchau. E até o próximo vídeo.